Atenção, aposentados do INSS, você que entrou na justiça contra o Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS, vem comigo nesse vídeo que tem novidade boa e dinheiro para receber, dinheiro que está parado aí. Vem comigo que eu vou te explicar. Olá, sejam bem-vindos ao canal INSS Passo a Passo. Eu sou o Leandro Jarré, é uma grande honra, um grande prazer estar sempre com você aqui. Nesse que é o maior canal sobre auxílios e benefícios e também aposentadorias, pensões do governo federal. No vídeo de hoje, é uma notícia que saiu agora em 2024, a justiça começou a liberar quase 28 bilhões de reais em precatórios a aposentados do INSS. O que, que são precatórios? São dívidas do governo, da União, para com os aposentados. Então, você que tem alguma causa na justiça aí contra o INSS, você pode ser contemplado e eu vou trazer todos os detalhes e informações nesse vídeo que está começando agora. Se ficou alguma dúvida, gente, manda aqui nos comentários, não fica com dúvida. Eu vou responder esses comentários, vou gravar novos vídeos, inclusive esse vídeo de agora é respondendo uma dúvida de um vídeo anterior. Então vamos falar sobre essa questão que a justiça determinou que o INSS pague esses precatórios aí, quase 28 bilhões de reais para os aposentados. Quais aposentados? Quem tem direito? Calma que eu vou explicar tudo direitinho. Se inscreva no canal, ative as notificações e não deixe de também dar o like no vídeo. Pause, dá uma pausa gigante aqui, né? Dá um like no vídeo pra gente continuar trabalhando aqui de forma voluntária para vocês. Os tribunais regionais federais começaram a liberar o pagamento de precatórios. Um total de 90,7 bilhões foram repassados no fim de 2023 pelo governo federal ao Conselho de Justiça Federal. Desse montante, a Justiça Federal já liberou quase 28 bilhões de reais para pagar aposentados e pensionistas do INSS, que é o Instituto Nacional do Seguro Social. Os saques são feitos de acordo com o cronograma de cada tribunal em contas judiciais da Caixa Econômica Federal e do Banco do Brasil. O pagamento ocorre após a decisão do Supremo Tribunal Federal, que é o STF, que acolheu ações contra as medidas que haviam estabelecido uma moratória do pagamento de precatórios em razão da pandemia do Covid-19. Deixa eu traduzir isso para vocês aqui. Esse pagamento só vai ocorrer depois que o STF acolheu, ou seja, deu aval, recebeu ações contra essas medidas que tinham feito, por causa da pandemia, demorar o pagamento desses precatórios. Então a pandemia passou, já resolveu, graças a Deus. Agora o que acontece? Esses pagamentos precisam ser feitos. Precisam começar a fazer. E é por isso que a justiça já determinou, já pegou o dinheiro que o governo mandou para a justiça e a justiça está abrindo contas judiciais. Deixa eu ver se é isso mesmo o termo. Está abrindo contas judiciais para depositar esse dinheiro para quem é devido, ou seja, para os aposentados. Quem tem direito? Para ter direito é preciso ter entrado com uma ação na justiça. Você que é aposentado, que pretendia aposentar, que tinha por parte do INSS alguma dívida com você e entrou na justiça, fica ligado. Se você, por acaso, entrou na justiça com um advogado, na maioria dos casos é, já liga no seu advogado e fala: eu vi uma notícia que o governo federal, que a Justiça Federal já determinou e já começou a liberar esses pagamentos. Quando que vai sair o meu pagamento? Eu vou ensinar aqui como consulta, tudo certinho. Mas se você tem um advogado, você não precisa ter esse trabalho, tá? Para ter direito, como eu disse, reforçar, vale a pena, é preciso ter entrado com uma ação na justiça. Os precatórios são dívidas do poder público reconhecidas em definitivo pela justiça em processo transitado, em julgado, sem que haja mais possibilidade de recursos. Quem vai receber, gente? Não é todo mundo que tem uma ação na justiça contra o INSS que vai receber, mas aquelas que já entraram, que a sentença já foi julgada, que não há mais possibilidade de recursos do INSS, você, resumindo, que já ganhou a causa e não tem mais falação por parte do INSS e suas defesas, você tem direito a receber esses valores. O TRF-5, que é o Tribunal Regional Federal da 5ª Região, que inclui os estados de Alagoas, Ceará, Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Sergipe, foi o primeiro a liberar. Eles liberaram lá, para esses estados do Nordeste, quase 4 bilhões de reais em precatórios alimentares e comuns
retidos em 2022 e 2023. Os valores já estão disponíveis para saque desde o dia 29 de dezembro de 2023. Os valores serão liberados pelo banco depositário no prazo de até 96 horas após a entrega da documentação necessária para levantamento, que é o RG, CPF e comprovante de residência. Mas como eu disse, se você entrou na justiça como advogado, você não precisa preocupar com essa questão aí, porque o seu advogado vai resolver para você. O TRF4, que abrange os estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, vai liberar para o saque a partir do dia 15 de janeiro de 2024. Os demonstrativos, dá para você saber o valor que vai receber, já está disponível para consulta pelas partes, ou seja, para você que entrou de forma individual ou particular na justiça e também os advogados. O TRF3, que engloba São Paulo, Mato Grosso do Sul, informou que os valores vão estar disponíveis já a partir da primeira semana de janeiro. O TRF2, que inclui Rio de Janeiro e Espírito Santo, afirmou que os demonstrativos de pagamento contendo o valor atualizado para cada beneficiário, a instituição bancária, o número da conta do depósito judicial, serão feitas a partir do dia 4 de janeiro. Após a divulgação dos demonstrativos, ou seja, de você ver ali quanto e o que vai receber, a conta, etc., os precatórios estarão liberados para levantamento pelos beneficiários a partir do dia 15 de janeiro de 2024. Gente, cuidado com golpes. O pagamento de precatórios é um momento muito visado por golpistas. Por isso, fique atento, a Justiça Federal não exige pagamento de taxas, não solicita depósitos nem adiantamento de valores, não pede custas processuais ou impostos para o recebimento de precatórios. Se alguém está te cobrando alguma coisa para você receber esses valores, você fica atento porque pode ser golpe. O beneficiário não precisa depositar nada para saber o valor ou para receber os seus pagamentos. Também não são expedidos ofícios ou encaminhadas mensagens via WhatsApp solicitando contato telefônico. Caso você perceba algo suspeito, procure o seu advogado, a Justiça Federal ou a polícia. Sobre o pagamento presencial, o recebimento dos precatórios que não exigem alvará para levantamento poderá ser realizado em qualquer agência do Banco Brasil ou Caixa Econômica Federal, conforme discriminado no demonstrativo do pagamento, como eu disse agora há pouco, que vai depender de cada TRF. Já os precatórios expedidos por várias estaduais, no âmbito da competência delegada, exigem alvará para o seu levantamento, que deverá ser expedido pelo juiz requisitante. Aí, gente, trem mais complicadinho, você vai deixar aí com o seu advogado, tá? Se você quer saber, se você não entrou com advogado, você quer saber qual que é o seu TRF, quer entrar em contato, informações, joga no Google, TRF Minas Gerais, TRF Alagoas, TRF Mato Grosso do Sul, que você vai ter essa resposta. Mas no caso de justiça contra o INSS, se não me engano, aí 99,99% das pessoas entram com advogado. Então, o meu conselho para você é liga para o seu advogado agora e pede ele para consultar os valores e já te falar aí quanto que você e quando você vai receber essa bolada aí, tá bom? Tomara que dê certo. Esse é o meu pedido, meu desejo aqui para 2024 e continue nos acompanhando aqui nesse que é o maior canal sobre auxílios e benefícios do governo federal do Brasil. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.